Olá, queridos, a paz do Senhor. Nós estamos iniciando mais um vídeo de oração aqui no nosso canal por quebra de maldição e pelas causas impossíveis. Isso mesmo, todos os dias nós estamos aqui neste propósito, nesta oração, e eu quero convidar você para estar conosco para receber esta oração. Você que precisa de uma vitória no mundo espiritual, você que precisa de um milagre, você que tem uma causa impossível para resolver, eu quero convidar você para estarmos juntos no clamor que nós fazemos aqui por quebra de maldição e pelas causas impossíveis. Antes, você já sabe, né? Já deixa seu like, o seu like é importante, porque através dele nós conseguimos, né, alcançar mais pessoas. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, ative o sininho das notificações para receber todos os conteúdos que nós postamos aqui. Lembrando também, nós seguimos aqui na nossa campanha das cestas básicas, a chave Pix está na tela, você pode fazer a sua oferta, ajudar nesta obra missionária. Você missionário, você missionária, nos ajude nesta missão, fazendo a sua oferta. Eu tenho certeza que aquilo que você semear aqui, Deus irá multiplicar na tua vida e você vai receber de uma forma transbordante. Deus vai multiplicar nos teus negócios, nas tuas finanças. Deus vai abençoar você de uma forma especial, porque aquele que deixa uma oferta no altar, Deus abençoa, multiplica, e é isso que Ele vai fazer na tua vida. Então me ajude, irmão, a levar cestas básicas a quem precisa. Você faz a sua oferta, o valor de uma cesta básica é R$90, você tem liberdade para ofertar o valor que você quiser, aquilo que estiver ao teu alcance, aquilo que Deus colocar no seu coração. De uma coisa eu tenho certeza, Deus vai multiplicar 100 vezes mais na tua vida, porque Deus não fica devendo nada para ninguém. Semeie nesta obra e você vai ver o que Deus vai fazer na tua vida, tá bom? Na descrição também tem todas as minhas redes sociais e eu quero em especial falar para você se inscrever no nosso novo canal. Se tem alguém aqui ainda neste canal que ainda não é inscrito no nosso novo canal, se inscreve. Tá aqui o primeiro link da descrição, link do nosso novo canal. Você clica aí, já vai direto para lá, você se inscreve e ative o sininho. Por que é importante, irmão? Porque nós vamos passar essas orações para lá. Nós deixaremos de postar aqui e vamos postar lá. Por quê? Porque aqui nós não estamos conseguindo ter alcance nas visualizações, engajamento, recomendações, né? Não entrega os vídeos aos inscritos. Então, o que nós fizemos? Nós criamos um novo canal. Lá já está tendo algumas orações, mas nós vamos fazer o mesmo projeto deste canal, nós vamos fazer lá. Né, colocar as orações, a oração do dia, a oração por quebra de maldição, tudo vai estar lá no nosso novo canal. Vai ser a mesma programação, vai ser a mesma coisa, só vai mudar o nome do canal. O canal é Orando com Deus, tá bom? Então você que ainda não é inscrito lá, se inscreve, para você não perder as orações, para você que gosta, você que recebe as orações, gosta de receber as orações aí no seu celular, se inscreve lá, porque eu só estou esperando todos passarem para lá e assim nós estaremos continuando esse projeto lá, porque eu creio que lá nós conseguiríamos alcançar mais pessoas, né? Aqui nós estamos com 2 milhões de inscritos e não entrega, sei lá, 0,% aos inscritos, né? Nós não conseguimos passar de 300, 400 visualizações. E lá nós passamos de 4 mil inscritos e lá eu tenho certeza que nós vamos começar, né? Vai ser do início novamente, né? A quantidade de inscritos, mas o importante é que eles entreguem a palavra, que entreguem os conteúdos para quem precisa, porque o nosso propósito é pregar a palavra de Deus, é fazer com que estas orações cheguem ao máximo de pessoas possíveis. E nós não estamos conseguindo isso aqui neste canal, por isso nós vamos passar para o outro canal e eu tenho certeza que grandes coisas o Senhor vai fazer. Então, se inscreve, porque logo, em breve, nós não teremos mais essa oração aqui, a quebra de maldição aqui neste canal, somente no outro canal, e você, para continuar recebendo ela, se inscreve lá, porque nós vamos estar ali fortalecendo lá também essa família, vai ser bênção, tá bom? Vamos orar? A palavra do Senhor diz em Isaías 10, 27, acontecerá naquele dia que o jugo será tirado do teu ombro, a carga será tirada do teu ombro e o jugo do seu pescoço, e o jugo será despedaçado por causa da unção. Então, a coisa que eu quero dizer para você aqui é simples, é direta. Independente de qual seja o jugo que está sobre a tua vida, a maldição que está sobre a tua vida, eu creio que através do clamor, Deus vai quebrar. Através da unção, Deus vai despedaçar esse jugo da tua vida. Né? Na sua vida financeira, na sua vida espiritual, na sua vida conjugal, na sua saúde, Deus vai quebrar esta maldição. Mas você precisa ter fé. Nós vamos clamar e Deus vai te alcançar aí onde você está. Já exerceu sua fé? Coloque aqui nos comentários o seu nome, o seu pedido de oração, porque nós vamos orar.
E Deus, Ele vai te alcançar aí onde você está, irmão. Se você está enfermo, você vai ser curado. Se você precisa de vitória, você vai receber. Depende só da sua fé. E eu creio que Deus vai te alcançar aí onde você está. Feche os olhos. Vamos falar com o Senhor agora. Querido, amado Deus, Pai, nós já estamos aqui mais uma vez na Tua presença e eu oro em especial agora por quebra de maldição e pelas causas impossíveis. Senhor, há situações que para o homem parece que não tem mais jeito, mas a última palavra que prevalece é a do Senhor. Eu oro agora, Pai, diante de cada um que está nos ouvindo através dessa live, pessoas que exerceram a fé, que estão crendo, Pai, acreditando que através do clamor, este jugo vai ser quebrado, vai ser despedaçado, e eu quero, Pai, profetizar sobre a vida desta pessoa, que a partir de hoje algo novo vai acontecer, porque eu creio que toda maldição vai cair por terra agora. Pai, vai de encontro a esta pessoa agora, alcança cada um agora, toca do alto da cabeça à planta dos pés, e é no nome do Senhor Jesus que nós repreendemos todo mal, cai por terra agora, toda maldição, todos os laços do inimigo, todas as setas que foram lançadas, toda inveja, toda maldição, toda palavra que foi proferida contra a vida dessa pessoa, seja repreendida, seja desfeito agora. Todo o trabalho do inimigo contra esta casa, contra esta família, seja quebrado, seja desfeito agora. E que o Senhor possa entregar vitória aos teus servos. Pai, vai libertando aqueles que estão presos, cativos, Pai. No álcool, no tabagismo, na prostituição, nas drogas, cai por terra agora tudo aquilo que não provém do Senhor. Quebra, Senhor, essas correntes, essas algemas, que essas cadeias venham cair por terra agora. E que o Senhor possa entregar vitória, assim como o Senhor libertaria o teu povo, quebraria o jugo através da unção. Eu creio que esta unção está alcançando agora esta pessoa, e todo jugo, toda maldição está sendo quebrada dentro desta casa. Senhor meu Deus, tudo que estava parado, estagnado, amarrado, está tendo um fim hoje, porque o Senhor está entregando vitória a um tempo novo, a uma nova história, um novo caminho para ser traçado através desta vida, através desta família. Pai, vai de encontro ao teu servo, a tua serva que está precisando de um milagre. Entra, Senhor, com provisão nesta causa. Abre, Senhor, esta porta e muda, Senhor, esta situação. Se tem alguém enfermo em nosso meio, toca agora do alto da cabeça à planta dos pés e repreenda, Senhor, agora em nome de Jesus, todo mal, toda enfermidade, em nome de Jesus, sai, e que o Senhor possa entregar vitória aos teus servos. Pai, vai de encontro a cada uma, a cada pedido de oração, e conforme a fé, e conforme a necessidade, entrega vitória ao teu povo, é o que nós te pedimos, ó Pai, em nome de Jesus. Louvado e engrandecido seja o nome do Senhor Jesus. Você crer no poder desta oração? Crer que Deus, através desta oração, está quebrando a maldição da tua vida? Então você vai comentar aqui e dizer: eu tomo posse da minha bênção. Toda opressão maligna, toda insônia, ansiedade, medo, enfermidade, caiu por terra. Depende da sua fé. E eu tenho certeza que você foi alcançado através desta oração aí, e você vai cantar o hino da vitória. Deus abençoe a tua vida. Compartilhe esse vídeo com o máximo de pessoas possíveis. Não se esqueça de nos ajudar através da sua oferta, para que nós possamos seguir em frente com a campanha das cestas básicas. Se você ainda não se inscreveu no nosso novo canal, se inscreve, está aqui na descrição, no primeiro link. Se inscreva, venha fazer parte da nossa família. Deus abençoe. Um forte abraço. A paz do Senhor.